Hello everyone! In the Unit 6, we will get to know some places and prepositions to show where something. And a big question, are there cities underwater? Let's see! A Unidade 6, vamos conhecer alguns lugares e as preposições para mostrar onde se encontra algo. E uma grande pergunta. Existem cidades embaixo d'água? Vamos ver? Library, bakery, baker, bank, movie theater, park, park. School, supermarket. Well, this unit will solve some places very now for you. Let's train! Bem, nessa unidade vimos alguns lugares bem conhecidos por você. Agora vamos treinar.